ISM Raceway, Phoenix, Arizona. Cara, eu consigo fazer uma volta de treino boa, cara, incrível. Sabe que é isso? Porque na corrida eu pego vácuo de todo mundo, cara. Então o carro melhora bastante. Só fazer draft direto. Treino não tem como, né? Treino classificatório. All right, driver, dig. Dessa terceira. Razoável. Vamos ver Phoenix na Arizona. Still there. Clear all around, man.
the bottom. Clear all around there. Got a car coming inside now. Bottom clear. Looking inside now. Low clear. Got one peeking inside. Bottom clear. Still there. Careful, still there.
still there. Top three, use it if you need it. Clear low, clear low. Inside.
clear there. Still there. You got room, you're clear there. You're clear.
Purple, still there. You're clear all around, man. I need two more. It's all left, man. Keep it going. All right, you're clear there. Ter 5 pontos, tá bom, né? Melhor volta do Kyle Busch. Mais quantidade de voltas líder, Kyle Busch também. On the move. Larguei em 13º, venci. O pior, largou em 16º, cheguei em 33º. Próxima corrida é Auto Club.